A solenidade aconteceu na sede do 29º Batalhão da Polícia Militar. No local, diversas autoridades prestigiaram a troca de comando. Além do trabalho, um trabalho de grande qualidade, na minha opinião, porque aqui é considerada das cidades mais seguras do estado, não é? E não é à toa que isso acontece, precisa ter gente para fazer com que isso aconteça. Eles também desenvolvem uma relação muito forte com a comunidade, com as autoridades do município, mas com o povo da cidade. E passam a adquirir o respeito que eles têm. Acredito que a Polícia Militar, pela sua tradição, pela sua competência, tem trazido tranquilidade à nossa população. Claro que nós temos uma criminalidade hoje no país preocupante, e então todo o esforço e todo o trabalho da Polícia Militar nós temos que apoiar, e nós estamos dando boa-vinda ao novo comandante aqui. Wagner foi promovido para coronel e passa a responder pela 17ª Região da Polícia Militar em Pouso Alegre. Lisonjeado pelo avanço na carreira, o coronel se mostrou disposto a encarar o desafio. É um comando do nível estratégico, diferente do nível operacional, que nós iremos pegar tudo de bom que nós aprendemos durante a execução das atividades de comandante de unidade de execução para aplicar agora no nível estratégico. Quem assume agora o 29º Batalhão é o tenente-coronel Giovanni Ribeiro da Silva, que possui 28 anos de corporação. Já trabalhou em postos no ano de 1996 à frente da 162 Companhia de Polícia Militar. Atualmente, estava à frente do 56º Batalhão, em Itajubá. Nós já temos uma meta estabelecida por esse comando atual aqui, então a gente não pode interromper isso. Então nós temos que dar continuidade a isso. Na verdade, o que nós precisamos fazer é conhecer os arranjos de policiamento que nós temos em Posto de Caldas, que é uma cidade importante na região, e rever o que está funcionando e o que não está funcionando, mas estimulando a participação das pessoas na segurança pública, que a polícia sozinha pode fazer muito pouco pela segurança. O novo tenente-coronel assume uma das cidades mais seguras do sul de Minas, mas Giovanni enfrenta o desafio de não deixar o índice de homicídio aumentar. Os assassinatos só no mês de janeiro deste ano já são iguais aos registrados em todos os meses de 2011. O homicídio, a gente já tem um sistema de controle de homicídios através de uma intervenção preventiva nos bairros de periferia, e nós vamos implementá-los para tentar conter esse possível aumento ou tendência de aumento de homicídios. Mas nós vamos focar muito no que na violência, que eu acho que é essa questão de uso de arma para cometimento de crime.